Para você que votou no PT, quando o marmanjo entrar junto no banheiro com a sua filha ou filho, faz o L. Até porque outra coisa você não vai poder fazer mesmo, né? Quando eles acabarem com a economia do país e estiver faltando comida e o seu filho passando fome, faz o L. Quando eles fecharem as igrejas e perseguirem a sua família por terem má fé, faz o L. Quando eles censurarem suas redes sociais e acabarem totalmente com a sua liberdade de expressão que você tanto lutou em prol, faz o L. Quando as drogas começarem a ser vendidas legalmente e os números de usuários aumentarem demasiadamente, inclusive podendo ser um membro da sua família, faz o L. Quando a taxa de desemprego, que atualmente é a menor do que os últimos 16 anos, voltar a subir, faz o L. Quando começarem a criar clínicas em todo canto de aborto, custeadas com os teus impostos, que não serão poucos, aliás, faz o L. Não vote no PT simplesmente pelos bens que você adquiriu enquanto eles estavam no poder. Porque esse é o fundamento de muitos, não é? Ah, porque eu consegui uma casa enquanto o PT estava no poder. Eu te convido a pesquisar um pouco sobre a realidade de Cuba e de Venezuela e você ver se realmente é isso que você quer para os seus netos, filhos, sobrinhos, afilhados, enfim. Se é isso que você quer para todo o povo brasileiro. A teoria do socialismo é linda, é extraordinária. O problema é que ela não funciona em lugar nenhum. Eu quero que você me mostre na prática um país que funcionou com esse regime. Ah, mas eu não gosto do Bolsonaro. Beleza, você não gosta dele por coisas que ele fala e é um direito seu. Mas o outro rouba. Não apoie ladrão por ter rancinho do Bolsonaro. Tenha consciência moral. Você não precisa defender o homem. Defenda os princípios que ele apoia. Quai, seu app de vídeos curtos.